Fala galera, Russell aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui no nosso Safari novamente e aqui acabamos de presenciar o final de uma épica batalha. A Ruby aqui estava lutando com o Proceratossauro, lembrando que o Tony, né, ele foi resgatado, então ele pode voltar aí algum dia. Vamos ver, só tem que falar com a minha equipe, ainda elas não me deu retorno ninguém. E olha que legal aqui, uma manadinha pequenininha. O Pesco na Mac aqui também, tem outro aqui, Manequinsauro. Estão tudo aqui de boa passeando. E pessoal, também eu quero mostrar uma coisa muito interessante para vocês. Acabou que a gente teve uma invasão. Olha aqui quantos Struthiomimos tem aqui. E todos os Struthiomimos, pelo menos a maioria, tem um nomezinho. Ó. E o nomezinho é dado por vocês aí que colocaram ali o likezão no comentário do carinha aí que vai aparecer aí para vocês. Muito obrigado pelos comentários, aqui temos o Gary, Cherry, o Mary, tem vários nomes, são 15 nomes ao todos e todos aqui receberam, né, o seu nomezinho. Olha aqui eles dormindo aqui, olha que bonito, galera, é muito Struthiomimos, sério, muito Struthiomimos. Temos uma invasão aí do Struthiomimos, eles estão aqui por enquanto. E também para esse episódio aí, a pedido de vocês, nós temos o nosso Stegossauro, chamado, né, de Steve Baladeiro Jr. Lembrando que a gente tinha o Steve, só que infelizmente ele acabou falecendo, né? E agora nós temos o filho dele aqui, que já tá grande, aliás. E também um Triceratops que vai se chamar de Ellie, que é basicamente a personagem do Jurassic Park, uma homenagem para ela. Nós temos agora o Croc batalhando. Cadê o Croc? Aqui, ó. Tá lutando com o Timão. Será que o Timão vai sobreviver? Vai se dar bem nessa batalha? Ele tá meio débil aqui, com 45% de vida. Enquanto isso, o Croc tá com 66%. Ih, rapá! Então, pelo visto aí, o Croc eliminou o Timão. Infelizmente, perdemos ele. É, galera. Vai ser devorado agora o Timão. Infelizmente, aí, Timão foi derrotado. Ei, Pumba, na frente das crianças, não. Ah, desculpe. Bom, aqui está o nosso Steve, já vamos colocar o nome dele, só esperar ele sair aqui debaixo das árvores, que infelizmente... Ah, agora vai dar. Steve, o Baladeiro Jr. Aí, ó. Pronto. Beleza, Steve, o Baladeiro Jr., o filho dele aí. E a Ellie tá aqui, ó. Vou botar aqui o nome Ellie. Aí, ó. Ellie Settler, que é basicamente, né, uma referência ao Jurassic Park, a personagem aí. E infelizmente... perdemos o Herrerasauro. Esmeralda foi morta por quem? O Urano, o Velociraptor, que aliás, esse aqui é o Saturno. Cadê o Urano? Tá aqui o Urano, ó. Esse aqui que derrotou, aliás, tá com 60% de vida. Agora nós temos mais uma, esse episódio tá sendo sinistro, galera, batalha pra todo teu lado. Aqui o Killer tá lutando, o Killer tá com 67%. Lembrando que a gente não vai colocar pelo menos carnívoros não por enquanto, porque a gente já tem muito carnívoro no nosso safari, então vamos dar uma maneirada aí. Vamos colocar só herbívoros. Pelo menos no próximo episódio a gente também vai ter só herbívoro. Deixa aí nos comentários, galera. Mais uma mordida aí. E o Killer acabou eliminando então completamente. Coitado. Eliminou aí, atacou ele. Um Pentaceratops. Que perdeu a sua vida, né? Sendo atacado pelo Killer. O Killer que já tá velho. Mas ele retornou depois de ter se ferido bastante. Aqui nós temos um Archeonitomimus também, que foi caçado pelo nosso Baguera. Lembrando também, galera, que já que se passou alguns dias desde o último episódio, infelizmente a gente perdeu um dos Majungasauros. A gente só tem esse aqui agora. Só esse Majunguinho aqui, coitado. E aqui nós temos mais uma batalha. Agora dessa vez é o Titan contra um Chonkingossauro, eu acredito que seja. É de fato, e é o Alpha ainda por cima. Caraca, galera. O Titan tá bem machucado. Será que ele vai conseguir sobreviver? Vamos ver. Mais batalha correndo atrás da outra. Tá sinistro esse episódio. Olha o outro ali correndo, ó, no meio do mato. Quem será que vai atacar? Será que o Titan vai ficar com menos vida? Não. Ele atacou aqui. E o Titan, né, conseguiu derrotá-lo. Aí, ó. Lembrando que os Chonkingossauros tem uma manada bem grande até. Pelo menos aqui tinha três deles. Agora só tem dois. Mas tem outros por aqui ainda, eles se espalharam. E aqui a super manada de Struthiomimus ainda estão por cima aqui.
Estão aqui ainda. Caraca, é muito sério. Olha isso. É muito sutil mesmo, cara. Olha. Correndo ali, passeando. Uns andando. Estão de boa. Acho que eles vão ficar por aqui mesmo. Aqui por cima. E aqui temos o nosso rio, né? Vocês podem ver que também uma florestinha cresceu aqui. Tá tranquilo, galera. Tá da hora, tá da hora. Tá massa. Steve tá aqui. A Ellie Settler tá aqui também. Lembrando também que vocês que deram os nomes e não apareceram, pode ser que apareça no próximo episódio, tá bom? Eu tô guardando os nomes. Aqui temos uma batalha que já acabou, aliás. Um Triceratops foi devorado pela Sand. Sério, é por isso que eu não tô querendo colocar mais carnívoros, não por enquanto. Infelizmente a gente tá tendo muitas e muitas baixas de herbívoros, mas fique tranquilo que a gente vai dar uma pausa agora. A gente vai colocar só herbívoro agora, pelo menos por um tempo. Ainda bem. E tem aqueles que tem que retornar ainda, pelo menos o Tony, né? Tony Stark. Aqui nós temos o Rubi, que eu acho que é o último herreiro aqui do nosso safari. Acredito que seja. Infelizmente a gente perdeu praticamente todos, na verdade todos mesmo. Só ficou o Rubi aqui, coitadinha. Já era, né? E de Velociraptor a gente tem dois também, que eles foram sendo extintos. Por até pelos herreiros e pelos Proceratossauros. O Thanos tá aqui de boa ainda. Olá, o Thanos. Tá tranquilo. O Taninho ali tá concentrado. O que será que ele deve estar pensando? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Sacrifiquei a minha filha pra pegar a joia da alma. Com certeza deve ser isso. Ó, agora ele tá procurando provavelmente alguma presa, será? Deixa eu ver. Não, ele não tá com fome. Ele vai tomar água mesmo. Isso aí, Thanos. Toma água. Governar o universo deve ser difícil. Certamente que sim. Aqui nós temos o Killer, que tá devorando aqui o Panceratops que ele caçou. Então tá de boa, né? Ele tá calminho agora. Temos alguns outros saurópodes por aqui. Principalmente Brachiosaurus. A Aquila tá aqui também. A Dora tá aqui. E aí, Dora? Vai brincar? Vocês querem brincar? Não. Legal! Caraca, fazia tempo que eu não vi aqui os saurópodes. De fato, assim, bem de perto. Aqui o Littlefoot. Tá de boa também. Temos aqui um Diplodoco. Mais Apatossauros, Camarasauro também, tem Strutimimus perdidaço aqui embaixo. Enquanto isso, eu tô aqui em cima. Opa, Dente de Anzol tá brigando com Baguera. Ih, rapaz, será que a gente vai perder o Majunga? O Majunga aí tá com 60%. Já estamos com uma batalha aqui começando. Tomou mordida aí o Dente de Anzol. O Majunga até que tá bem ferido. E aí, Majunga? Grito aí, né, do espinossauro. Vamos esperar pra ver o que, que vai acontecer. Enquanto isso, o Baguera aqui, ele não quer. Ele não vai sair, galera. Ele vai até o final. Ou será que não? Ele tá com 20%. Será que ele vai sair? 47%. E aí o espinossauro botou pra correr o Majunga. Mesmo o Majunga firme e forte aqui, decidindo não sair. Até ficou com 20% de vida. Ele acabou sendo escorraçado pelo Dente de Anzol, que tá ali, né, fazendo sua proteção, protegendo o território. O Strutimimus aqui embaixo, coitado, foi completamente aniquilado pelo Urano. O Urano aí fazendo muitas vítimas. Alguém tem que parar esse menino. E aqui temos em campo aberto o Tiranossauro Rex, o Shadow. Tá aqui de boa, só tá passeando. Ele tá com fome? Nem olhei. Mais ou menos também, eu acho que ele não vai caçar. Por enquanto ele só vai ficar andando pra lá e pra cá. Ele tá indo em direção ao território do Titan. Pode ser que o Titan e o Shadow se estranhem aí. Pode ser, né? Pode ser que ocorra isso. Vamos ficar só no aguardo. Por enquanto, né, eles estão andando pra lá e pra cá mesmo. Tão de boas, tão relax. Aqui temos a Sandy e o Croc passeando também. Andando pra lá e pra cá. Por enquanto a manada dos Strutimimus ainda está localizada na parte de cima, na parte norte da nossa ilha. Parece que agora eles estão fazendo... Ah, eles estão migrando agora, olha que interessante. Mas eu acho que eles vão ficar por aqui ainda. Eles só estão passeando pra lá e pra cá. Não estão todos os Strutimimus aqui, como vocês podem ver. Não tá todo mundo.
Eles acabaram se separando em dois grupos, até porque esse grupo tá muito gigante mesmo. Mas tem alguns descendo, ó. Estão se reunindo. Tá ficando bonito. Alguns deitaram aí, estão dormindo. Enquanto isso, alguns outros estão de boas. Claro que tem uma galera se aproximando aqui, chegando. Ó, estão saindo dali de cima. Olha que bonitinho esse grupo. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. E também não esqueça de principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Muito obrigado a todos por terem ficado até o final. E também não esqueça de principalmente entrar no Discord, que lá a gente tem umas tirinhas que o Theo faz, é muito divertida. Vai estar mostrando uma aí para vocês terem uma ideia como é que é. Ele pega alguma parte interessante e divertida do vídeo e transforma em tirinha. A gente também tem um projeto muito da hora em fazer uma super saga aí, de repente. Será que rola? Deixa aí nos comentários, né, galera? Valeu, então. Muito obrigado a todos. Até mais e tchau. Até o próximo episódio do Vale Encantado. Fui. We'll be right back.